Galerinha, fala Matilha Impériosbullkennel, beleza? Tô de volta, depois de um tempão sem gravar. Ei! Rapaz, o cara tá aqui doido querendo esse ossinho aqui, ó. Tá pulando em cima de mim. Tá aqui querendo, meu irmão, o brinquedo, mas depois de algum tempo sem gravar, voltei aqui, fazendo esse videozinho aqui. Videozinho básico, só porque o canal tá um tempo parado, então preciso mostrar e devo a vocês, né, satisfação de como tá a criação, como é que tá a tropa. E o vídeo de hoje é para mostrar isso aí, é para mostrar que tá tudo sob controle, tudo sob ordens, e os dogs estão, meu irmão, voando na ponta dos cascos. Rapaz, o cara tá aqui, tá impaciente aqui, querendo um brinquedo aqui, quase que eu xingo. Mas é isso aí, vou soltar a vinheta. E aí, Bradock? E aí, cara? Não tem nada aqui não, pai. Ele não morde, me ajuda! Fica. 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 Fica.